Galera, beleza? Aqui é o Vitor na área. E tudo que vocês precisam saber. Eu disse errado. Eu estou fazendo um vídeo aqui sobre Magic Monsters. Magic Monsters é um jogo onde a pessoa pode fazer músicas com monstros. Só que ele é meio pesadinho para alguns celulares. Entendeu? Eu vou mostrar uma. Eu tenho duas ilhas, tenho muitas ilhas. Eu tenho duas ilhas. Eu tenho a de frio, que é essa, e a de fogo. Não, a de planta. Eu vou mostrar cada musiquinha como é a vocês. Aí que eles já vão. Bum bottom, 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 bum. Eles ficam assim mesmo, se mexendo. Esse daqui, esse pintinho aqui tá vendo? É o pintinho Bill. Esse daí, o azul é o dedo enroscado. Esse daqui que tá o pau, baba, é o mamutinho. Agora eu vou pra outra ilha. Você tem 7 monstros aqui. Repetindo assim, tá, pessoal? Pessoal, eu vim aqui no recanto mais menos da ilha. Eu vou falar aqui um negócio pra vocês. Esse jogo é assim. E se você não quiser instalar, você não instale. Mas
Esse daqui é um jogo muito bom. Ele pesa um pouco, pesa. Mas é bom. Vou mostrar um negócio pra vocês. Ok, pessoal, aqui estou eu terminando o vídeo. Depois eu mostro mais detalhes pra vocês. Fui!